Calma aí, moço, precisa chorar não. Tá chorando? Ó, a equipe da PRF recuperou seu veículo aqui na cidade de Bacabal, tudo bem? O seu veículo vai ser entregue aqui à Polícia Civil, na cidade de Bacabal, no plantão central. E depois o senhor pode estar vindo aqui reaver sua propriedade, tudo bem? Gente, você que acompanha aqui a nossa equipe de reportagem da TV Cidade, nós acabamos recebendo informações que a equipe da Polícia Rodoviária Federal, a equipe da Polícia Federal, estava aqui no bairro Madre Rosa. Nós não temos tantas informações a respeito de qual teria sido a motivação da vinda da equipe da Polícia Rodoviária Federal até aqui a cidade de Bacabal, né? Mas aqui nesse momento, a equipe da Polícia Federal está fazendo aqui o seu trabalho, né? Inclusive, nesse momento, a equipe da Polícia Rodoviária Federal acabou entrando em uma residência aqui, né? A gente vai tentar obter informações junto à equipe da Polícia Rodoviária Federal a respeito da motivação, né? Mas os detalhes dão conta que teria acabado chegando aqui nessa localidade. A equipe da Polícia Rodoviária já sai aqui do local. As informações que a nossa equipe já acabou recebendo é que eles vieram num cumprimento de busca e apreensão nessa determinada localidade. Olha só, gente, a nossa equipe de reportagem da TV Cidade está aqui acompanhando o trabalho da Polícia Rodoviária Federal, que aqui nesse momento veio até a cidade de Bacabal para fazer os devidos cumprimentos. E aqui agora, nesse momento, eles já vão se aproximando da Delegacia Regional de Polícia Civil. Possivelmente os trâmites devem ser concluídos aqui nesta localidade. E como você vai acompanhando, todos os detalhes aqui na tela da sua TV Cidade mostram os detalhes a respeito da apresentação do veículo aqui na Delegacia Regional de Polícia Civil. E a nossa equipe está tentando buscar mais informações de que tudo teria acontecido, né? As informações dão conta que tudo teria tido esse desdobramento lá no bairro Madre Rosa, onde a equipe da Polícia Rodoviária Federal, que veio aqui à cidade de Bacabal, lá no bairro Madre Rosa, acabou aqui trazendo toda essa situação aqui para a Delegacia Regional de Polícia Civil. A gente vai tentar aqui obter mais informações de qual teria sido esse desdobramento para poder chegar aqui até a Delegacia Regional de Polícia Civil. Inclusive aqui, nesse momento, as informações preliminares que a nossa equipe acabou coletando lá no local é que, inclusive, tem a suspeita. Olha só, está aqui nesse momento para falar a respeito da situação. O que tem a dizer aí, Gerson, a respeito dessa situação? Quero saber o que é. Quer saber o que é, né? Diz que o carro aí é roubado. O que tem a dizer a respeito dessa situação aí? Tá aqui agora nesse momento, né? O taxista, o Gerson, tá sendo aqui apresentado na Delegacia Regional de Polícia Civil por parte da equipe
da Polícia Rodoviária Federal. Ela esteve lá no bairro Madre Rosa e a gente está tentando aqui obter mais informações a respeito dessa situação da apresentação do Gerson aqui na Delegacia de Polícia Civil em Bacabal. Na rua, né? Mais informações aí, é o quê? Seria o quê? Carro, alguma coisinha? Eu vou me informar. Tu também tá sem informação até agora, né? Situação, né, rapaz? Como é que tá vendo essa situação aí da tua condição aqui? É, né? Beleza. Tu trabalha de mototaxista ou taxista? Sim, eu trabalho de coisa. É, né? Tu acha que tem envolvimento alguma coisa dessas aí, não? Não, né? Tá aqui. Vamos acompanhar aqui o pessoal da... Vinícius, os detalhes a respeito da apresentação desse rapaz aqui na Delegacia de Polícia Civil, a respeito dessa operação da Polícia Rodoviária Federal. Pois é, a gente estava em fiscalização aqui na cidade de Bacabal, no quilômetro 361, quando deu ordem de parada ao veículo. E de pronto ele empreendeu fuga, fazendo com que a nossa equipe também iniciasse o acompanhamento tático, conseguindo lograr êxito alcançando ele num bairro dentro do município. E nesse momento a gente foi fazer a fiscalização mais minuciosa do veículo, quando durante a fiscalização, essa citada fiscalização, ficou comprovado que o veículo era oriundo de roubado da cidade de São Luís no ano de 2021. Ele acabou alegando alguma coisa no momento da abordagem policial? Ele disse que tinha comprado o veículo numa cidade vizinha, que estava pagando parcelado, mas que não tinha conhecimento do ilícito. A vítima já foi entrada em contato com ela? A gente já entrou, sim, fez contato com o proprietário. E ele logo estará chegando à cidade, né, para reaver o seu bem. Como é que você deu a abordagem? Foi tranquila? Como eu falei há pouco, né, a gente deu a ordem de parada e ele empreendeu fuga. Então a gente iniciou o acompanhamento tático, empregando toda a doutrina trazida pela Polícia Rodoviária Federal, né, com segurança e tal, mas que é necessário para alcançar ali o infrator. E quando no momento da abordagem foi necessário, foi feito o uso dos meios necessários, né? Operação como essa sendo feita aqui na cidade de Bacabal, tendo êxito com a recuperação desse veículo. Isso. A primeiro momento a gente tinha ali o cunho de segurança viária, fiscalização de segurança viária no local, né? O fluxo é um fluxo bem intenso ali na hora do rush, né? O cidadão tá voltando do trabalho, indo para a faculdade. E no momento lá a gente deu ordem de parada ao veículo e ele se evadiu. Ele tentou atropelar, inclusive, a guarnição da Polícia Rodoviária. Exatamente. Quase chegou, né? Jogar o carro para cima de um agente federal. O agente conseguiu se desvencilhar ali, pular. E de pronto iniciou a tentativa de alcançá-lo. Ele teria dito o motivo da fuga dele, se ele estava escondendo alguma coisa que ele tinha? Ele disse que pensou que não reconheceu que seriam policiais. É uma área bem clara, uma área bem movimentada, então é uma desculpa aí fajuta, né? Qual foi o ano que foi roubado? O ano de 2021. Mas tinha perdido até a esperança, né? É triste isso, mas às vezes acontece, né? A vítima, eu acredito que ela nunca perde esperança. Ela sempre fica, um dia vão encontrar ali meu veículo, minha moto, meu carro. E hoje o cidadão lá de São Luís, tivemos aí a alegria de dar essa notícia a ele. Sou com o PRF Vinícius, aqui está a guarnição da equipe da Polícia Rodoviária Federal. Uma busca minuciosa está acontecendo aqui nesse momento no veículo e aqui está sendo constatado todas as situações. Preliminarmente, essa placa não é a placa que condiz com este veículo. Esta placa é uma placa adulterada, inclusive a placa original seria uma placa Mercosul da cidade de São Luís. E aqui agora, nesse momento, uma vistoria bem minuciosa está acontecendo nos indicadores, né, do próprio veículo. Aqui também foi constatado o número do motor, aqui o número do chassi do veículo também foi constatado. Olha só, inclusive aqui o PRF, né, está aqui agora nesse momento fazendo a vistoria de maneira concreta, né, bem minuciosa, para poder também fazer a retirada de fotos, para poder amarrar por si todo o caso.
E então, a respeito de todo esse trabalho da Polícia Rodoviária Federal aqui na cidade de Bacabal, você acabou acompanhando, onde mostra a importância da fiscalização e abordagens no trânsito, porque este veículo estava transitando normalmente na cidade de Bacabal como se nada tivesse acontecido. Mas aí, quando foi buscar os indicadores do veículo, constatado placa, toda essa situação, deu que o veículo teria sido roubado no ano de 2021 na cidade de São Luís. Você vai acompanhar também a emoção do proprietário do veículo em receber a notícia que o seu veículo havia sido recuperado por parte da Polícia Rodoviária Federal. Ah, certo. Pois é, esse carro mesmo foi recuperado. Aí a gente conseguiu recuperar o veículo aqui na cidade de Bacabal. Aí queria entrar em contato com ele e dar a ciência aí do fato. O senhor pode me passar o contato dele aí, por favor? Chefe, tudo bem? Rapaz, eu entrei agora há pouco em contato com seu compadre, eu acho. E ele me passou o seu contato, seu PRF em suas costas. Tem como o senhor me ligar nesse número aqui que eu estou entrando em contato com o senhor? Estou tentando falar com o senhor, mas não dá certo. Você teve o veículo roubado no ano de 2021, correto? Boa noite, meu irmão. Tudo bem? Fala com quem? Fala com quem? Mauro. Oi, seu Mauro, tudo bem? Aqui... Mauro, aqui quem tá falando... quem lhe fala aqui é o PRF Vinícius Costa. Certo, tô vendo. Aí, meu chefe, é o seguinte, você teve um veículo roubado no ano de 2021, confere? Calma aí, moço, precisa chorar não. Tô chorando? Ó, a equipe da PRF recuperou seu veículo aqui na cidade de Bacabal, tudo bem? O seu veículo vai ser entregue aqui à Polícia Civil, na cidade de Bacabal, no plantão central. E depois o senhor pode ficar vindo aqui reaver a sua propriedade, tudo bem? Obrigado, seu Vinícius, obrigado mesmo. A PRF é o nosso trabalho, tudo bem? Qualquer coisa, conte com a gente, 191. Certo? Não, obrigado, desculpa aí, uma emoção, desculpa. Não, entendo aí. Mas eu entendi Bacabal da Polícia Civil, né? Polícia. Pra levar o documento tudo, né? Isso, aí você traga o boletim de ocorrência, que você lá. Tá, todo o documento seu, todos os seus documentos, certo? Tá bom, vou levar sim. Tá bem. Muito obrigado, meu caminho. Obrigado mesmo. Certo, demorou aí, mas a gente recuperou, viu? Até mais. Até mais. Muito obrigado.